Vem aí mais um feriado nacional, 12 de outubro, e a Polícia Rodoviária Federal aumentou a fiscalização na BR-116, na região Nordeste. A meta é garantir a segurança nas viagens. A BR-116 é a principal saída da população do Nordeste Mineiro para o feriado do Dia da Criança. A rodovia também é rota para São Paulo. A PRF faz blitz para garantir a segurança dos condutores. Nesse feriado, principalmente os veículos de passeio de pequeno porte, a tendência é aumentar o fluxo de veículos no nosso trecho. E a Polícia Rodoviária está aumentando a fiscalização, convocando policiais de folga para tentar coibir os excessos de velocidade nesse período, né, que tem muito automóvel, aumenta o fluxo de veículos de passeio. E a Polícia Rodoviária também convida os condutores de automóveis, todos os veículos abordados, convida os condutores a realizar o teste de alcoolemia também. Equipes de manutenção a serviço do DENIT estão na pista, próximo a Teoflotone. O sistema de pare e siga gera fila de veículos. A polícia pede cautela aos motoristas para não tentar tirar o atraso e ser flagrado no radar por excesso de velocidade. Nesse local aqui, nós estamos operando o radar, a alguns quilômetros à frente, está tendo pare e siga. E, infelizmente, o condutor que fica retido nesse pare e siga, ele quer tirar a diferença, né, do horário perdido no pare e siga, numa reta como essa que nós estamos. Então, nós estamos aqui operando o radar para coibir qualquer tipo de excesso de velocidade e, com isso, coibir também o índice de acidente. Para quem vai viajar no feriado ou antes do feriado, a Polícia Rodoviária Federal recomenda a seguir as normas de segurança. E uma delas é justamente o tempo em que o motorista fica ao volante. No caso dos motoristas profissionais, esse tempo é controlado pelo disco do tacógrafo. E é por ele que a PRF fiscaliza justamente o cumprimento dessa norma. Está em vigor, né, a lei de descanso, né, do motorista profissional. A Polícia Rodoviária também aumenta essa fiscalização, principalmente nos condutores de veículo coletivo, né? São os ônibus. Se ele estiver dirigindo por um longo período sem o descanso, esse veículo é retido e o condutor tem que passar, cumprir o período de descanso.